Holy shit, I died. RIP. Todo puesto al portal. No. Aí tu vai botar pra. O que? Vis ou. Eu vou pegar Freeze de gelo. Pra avalanche? É, a runa, a charme de Freeze, né, mano? Ah, mas tem de energia também. Morri, olha que coisa, velho. É, o zap, olhando. O zap é... So it takes, so when you are hunting, you are using full defense. Essa life de brasileiro é animal do cu cabeludo. Não vai tomar no cu. Tô de tiro, velho. Meu tiro tá mais forte que o meu. Ai, eu tiro meu melee todo, mano. Tá, porra! Quase morri, viado. Vou te curar, porra. Tô sem forte, meu Deus. Eu curo. Fica parado, não. Vai não, tô te curando. Calma. Joguei lá embaixo. Mata o B3. Caralho, eu tava falando mutado, viado. Porra, olha. Você viu qual que é o padrão do ED? Joga, pega a pote no chão ali, ô energúmeno. Ah, vou morrer, velho. Não dá, pô. Ai. Nossa, e eu tô ficando sem quase agora. João, pô, morri, velho. Mentira, morreu? Cara. Morreu. Puta que pariu. Morreu? Puta morreu. Que pariu, cara. Tô muito top, velho. Tô voltando agora, full fudido, passando fome, filho pra criar. E tô passando o Fight Fighter cheio de ódio. Ai, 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 ai. Tem muito! Tem muito! Me fala um bagulho. Vocês são desde o começo da Ink? Meu camaradinho, eu quase deitei. Acho que... Oh, não! Moving on. Okay, shallow music playing. Holy shit. Ah! No, I really didn't want to die today, but I did. Okay, literally black. Corre, okay. Uy, cuidado. Cuidado, cuidado. Ay. Yo lo vi venir. Resulta que no me morí yo, se murió el druid. Let's go, boy. Let's go, boy. Let's go, boy. Hermano, let's go, por favor. Hermano, let's go, por favor. No mames, cayó 3, güey. Lel. No, güey, cayó puto, güey. Cayó puto 3. GG. Güey, ¿por qué cae puto 3, güey? ¿Por qué, güey? Pues después perdemos. Mas é melhor do que pra quê? Ficou um elite. Fogueira! Ai! Bárbara! Meu Deus! Nossa, dei mais res. Meu Deus! Que legal.
Areia? Areia podia ser em qualquer deserto. Gimme! Gula. É o Vitor. Quase eu fui pro saco. Ah! Olha o tanto de bicho que tem aqui comigo, velho. As lavas, mano. As lavas. Olha o Sil, Sil, vou morrer. Caralho, velho. Tem que tirar essas lavas daqui, velho. Fudeu, eu tô sem hotkey. Pulho, me ajuda, Pulho. Eu tava sem hotkey, tava com a hotkey do MS-600, velho. Que bosta. Pulho, me ajuda. Humble, humble like a crazy, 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 humble, humble like a craz